Pessoal, daqui é a Aniquil, bem-vindos de volta para mais um episódio do Let's Play Final Fantasy Crisis. Ok, no episódio chegámos à Guerra do Hope e fomos emboscados por Psychon. Ok, vamos... mais um combate aqui. Ok. No problem! Se calhar, antes de entrar, devia... Levanta os assaltos, vamos agora. Ei, fire, fire. Okay, nice. Nice, tá feito. Vamos mais global aqui ao tempinho. Ok, antes de irmos para ali, vamos fazer um castelo. Parece muito bom. Vamos ter como batalha de boss. Strength, ok. Vamos ver o que é que temos para aprender em Adventure. E a Blizzard! Nice, medic. Medic. Mais strength. Ok. Então vamos então agora. Máximo de. Ok. Mando. Ele de HP, não faz mal. Sentinela. Strength. Ok. Hope. Ravenger, o que temos aqui? Faz mais magic. De HP. Medic. Tem duas uma. HP, yep. Sinister. Sinister. Okay, Ravenger. Strength. Okay, tá feito. Okay, vamos continuar então. Examine. すげえ数。次は家ごと吹っ飛ばしに来るかな。父さん。ホープ。大丈夫か。怪我はないか。父さんは。私も大丈夫だ。俺が行く。
ルシだ。どうだ、怪物でも何でもねえだろう。お前らと同じ人間だ。コクーンで生まれ育った人間なんだ。わかるか。コクーンは俺たちの故郷なんだよ。ルシだろうと滅ぼしたいわけないだろうが。コクーンを守りたい気持ちはお前らと一緒なんだ。ルシがコクーンになって守りたいのか。騙されるな。スノービリアス君だったら。 サイコムのヤーグロッシュだ。君の主張は理解できる。だがパルスの脅威は国運全体の問題だ。君たちルシが存在するだけで全ての人々が危険にさらされる。スノー君、君一人の命と国運市民数千万の命を引き換えにできるか。私にはできない。よって 君たちルシの処分を命じるしかない。そういうことだ。私の責任において君を抹殺する。恨むなら私を恨め。ふざけるな。ルシが邪魔ならルシだけ狙えよ。関係ない人たちの命を巻き込むなよ。今すぐパージを。我々が好き好んでパージを行っていると思うか。パルスの脅威を取り去らねば民衆の恐怖は抑えられん。 犠牲を払っても、パージを断交せねば、国運は死ぬ。誰が撃った？貴様！ あんたは脅されて仕方なく匿った。いいな。それじゃ君たち言う通りにして。やっぱり僕らはコクーンの敵なんだ。こっちにその気がなくても、コクーンはルシを許さない。僕はみんなと一緒に行く。どうにかして生き延びる。 絶対死なないから。ごめん。父さんを置いて逃げるのは。逃げるんじゃない。お前は逃げてるんじゃない。進もうとしてるんだ。前に進んでやるべきことをやりなさい。やるべきってルシの使命。そんなものはどうでもいい。 お前が決めるんだ。行ってきます。 Nice. Okay, it's a miss. Don't worry, man. No more.
abilities. Just boss attack boxing attack. Depois, ai. Ah, ok. Tá melhor. Nice. Tá lá, não precisa fazer mais nada. Kills. Não dás nada, então vai ser isto. Vai esperar aqui o... Ah, já tá. Tá stagger.
Mais fácil com ela, com mal, então é mais rápido. Já está. Ok. Nice. Yeah, mas. E aí? Bye bye. よし。来たぜ。小細工しやがって。さあ、乗った乗った。父さん。 私たちはいつも忘れてしまう。育った家や家族のことを交わした言葉が最後になるなんて思わないから。OK, vamos gravar. Vanilla Sans Nautilus. Não é o Ica? É que suco. Okay, vamos gravar. Okay. Ok, aqui não dá. Ainda dá pra aqui assim. Ah, ok, dá pra aqui. Guntai no Kekai wa nashika? Kono machi ja. ルシなんて遠い世界の出来事なのかね。はあ、召喚獣ダンスパレードだとよ。じきに始まるな。せっかくだ、見物しようぜ。番組の途中ですが、ここで臨時ニュースをお伝えします。パルムフォルムを襲撃したルシは、市民を無差別に攻撃した後、今なお逃亡を続けています。 政府軍は物資を追跡していますが、ルシが市民を人質に取ったため、人命を尊重し、攻撃を控えています。どうした？友達が。あいつら見つかっちまったか。人質なんか
ルシと一緒に吹っ飛ばしちまえばいいんだ。ルシに近づいたんだから、どうせパージだよね。もうすぐパレードの時間だ。行こうぜ。Ok. Antes de preparar, vamos evoluir cristal mesmo. Yeah. Frost. Okay. Another Avenger. The Nero. Weapon. Where are they? Okay. Savvy Commando. Commando são 3 anos, mas não só 3 strength. Power chain. Another power power chain. Nice. Ravenger. Ok, tá tudo. Medic. Saboteur. Coisa. Aceitar, não tem coisa. Ok. Sabotagem. É só... Já. Ok, medic. Faz o new. Acho que não está usando, acho que não vai dar para fazer muita diferença. Ok. Já temos. Ok, nada. Ok, está máximo. Exceto no equipment que eu possa utilizar mais. Ok. Resist fire. お別れだって分かってたから笑って過ごしたかったんだ。それはかつて黒雲で起きたパルスとの戦争の物語でした。
始まりだ。 襲撃ってか。 お嬢さん、サッツに任せるよ。うん、私笑ってばっかりだ。よし、ノーチラスパークでデートさんと遊ぼう。遊んでていいのかな。使命のことなんか忘れちまおうぜ。そうすりゃこれも消えるかもだ。 うん、じゃあ出発な。 ノーチラスパークって政府が作ったでっけえ遊園地だ。ルシも観光するって教えてやろうぜ。思い出の場所とかドッジに約束したんだ。いつか連れてってやるってな。 土産話だけでも聞かせてやりて。会えるよ、きっと。そうだな、どこにいるかは分かってるんだ。一緒に行っていい？ああ、いいですと。
お前はどうだ。誰かに会いたいとかないのか。会いたいの。なんで寂しいやつだな。冗談だよ。しょうがねえ。寂しくなんかないよ。全部打ち明けようって思ったんだ。この夢のような時が終わったら。あっ、はい。Vamos continuar. Chai, ¿tocaste muy bien, cana? Nochiras Park, ¿y qué noche? Okay.Vamos salvar. Ok, salvamento completo. Vamos continuar então. Vamos falar para o Nautilus Park. Bora. Yes. Ok. Tem umas palmeiras. Chocobo no nioi, ca. Ok. Olha que o Ninja chama pra ser a voz. O tomodachi, dekiru to ii, né? Dodge wa Chocobo ga daisuki de na. Koko no Chocobo wo mitagatte da. Itte miyou yo.É, mas... Olha aí um bocadinho, só vou explorar esta palmeira se tem itens. Acho muito estranho ter uma palmeira cheia de ramos. Não haver itens, ok. Nada. Nada, não posso. Não foi de onde eu vim.Também não posso. Também não posso. Aham! Ok. Onde que se dá o nice? Ok. Mais alguma coisa? Não. Vamos continuar então. Ok, temos que apanhar o Chocobo. Ok, tá aí. E lá vai, eu outra vez. Pra cavocar ela, ok. Tá aí que eu já tô olhando aqui. Ok. Então eu.Ok, para ver aquelas raparigas. Ok, será que ela tá aqui? Não. Okay. Oh. Tá tudo olhando para ali. Esse passa. Ah, tá só eu ui. Ok.
Agora vai outra vez. Ok, pode voar hoje. Ok, vai lá, pode voar hoje. Ele tá aqui, Gaspar. Não. Aqui. Epa! Não olha muito pra ele. Peraí. Acho que eu vou só aqui olhar. Oh, tá indo aí, ok. Eu lá, vai, eu vou outra vez. Eita. Eita, o item. Tá pendendo, tá ok. Ok. Acho que podemos continuar em frente. Ok. Vamos salvar. Ok, vamos continuar então. Ok, sim, yes. Ok.楽しいことは倍になって。悲しいことは半分になる。一人じゃおじけづいちまうとも、仲間がいりゃできちまうってか。お。お。ああ。でも一番はお父さん。 当たり前よ。おお。あったらありがとな、バニラ。これでドッジに会ったらチョコボの話をしてやれるな。ドッジは今軍に保護されてるんだ。サイコムだっけ。ああ、国運のルシアだ。 使命がわからなくて検索。俺は当然ルシは処刑だろうな。まあ軍の奴らも鬼じゃねえだろう。最後の頼みぐらい聞いてくれるさ。処刑の前に一目でいいからドッジに会ってチョコボの話をしてやれたら。 思い残すことはね。でも待ってよ。心配すんな。巻き込みはしねえさ。お前を逃がして俺だけ自首する。そういうことじゃなくて。すまんなバニラ、おっさん疲れちまったんだ。だけどじゃあ復讐は。 ルシになったのはパルスのせいで仕返しするまで死んじゃダメだよ。私知ってる。エフリーデの事故。犯人のルシを知ってるの。本当か。あの事故を起こしたのは。どこに隠れてやがったんだ。逃げるぞバニラ。OK。もうこれです。サガリーデッシュのジャックワンです。OK。おお。発砲塞がりか。OK。たまじゃそう。ナイス。OK。よし。殺されちゃうよ。
Mas ainda vai ter que ficar para o próximo episódio. Pessoal, vamos ficar por aqui. Só gravar. Mais uma vez, espero que tenham gostado. Se gostaram, façam like, comentem, compartilhem. E daqui é a Anikil. Joguem muito.